cantei. Tava vomitando, tá ruim, tem que cuidar. Vai pra cima, vai pra cima! Ai, tô com certo. Chega aí, chega aí! Fora da área, mano. Volta, Gabriel, volta pra ajudar a lateral. Vai, Gabriel. Vai, Fael. Parece Pedrinho mesmo, velho. Bate, bate, uma, bate! Bate, cara! Gabriel! Golaço!
Aê, aperta aí! Cruza! Fica, Cauê! Ah, Gabriel. Que é isso, Gabriel? Esse aí joga. Eu vou dar pra ele. Ai, Cauê. Boa, boa! Vai, Gabriel, vai passar. Bora, Paulo! Joga hoje também, não? Só amanhã você joga? Cruza! Aí, filho, passa o escanteio, nossa! Gol! Só que esse goleirinho é bom, hein, cara? Vai entrar gostado. Ô, Matheus! O pai dele vem comigo, né? Tá, ligou pro resfriado, arrepiado, ah, não dá pra dormir aqui não. Aí eu falei com ele. Falei, ah, arrepiado falou que não dá. Vai, Gustavo. Tá bom, Gustavo. Isso aí, é isso aí. Trabalha aí. Meteu três volantes agora. Escanteio. Pedrinho, aê. A costa! Dá no gol, Pedrinho! Aí deixa passar a bola. As costas! Aqui é 16 lá? É, ele joga demais. Ele é pequenininho, mas ele tem raça. É, rápido, e ele não perde uma, não. Ele dá o bote certinho. E aí, Pedrinho? Olha o Gustavo! Boa, Gustavo! Boa, Pedro! Boa, Pedrinho! É isso aí! Muito bom, menino. Aê, é muito lindo da molecada. Ele sabe sair jogando, não é dificuldade. Ele não tem medo da molecada. Pra frente, Pedrinho, pra frente. Olá, sai, Gustavo, sai! Gustavo.
ponta assim, ali. O Leopoldo? Toca, toca! Vai pra cima, vai pra cima! Olha o Gustavo na área lá sozinho. Gustavo. Tá bom, tá bom. Aê! Sai daí, vocês vão tomar bronca aí, ó. Não é pra entrar aí não, mano. Aí, molecada, aí, ó. Agora invadir, né? Parece.